Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia! Ai, nossa! Último dia! Último dia num pedacinho do céu. Que viagem, hein? É muito incrível como Deus cuida de tudo, né? E como Ele tem planos e projetos incríveis para a nossa vida. Para as nossas vidas. Acho que eu e o Ricardo, a gente passou a viagem toda comentando sobre isso, assim, que até agora é meio inacreditável. Acho que só quando a gente chegar em casa, parar, que a gente vai entender tudo que está acontecendo, assim, que estamos em Maldivas. Bom dia. Tô falando de Deus, que sempre foi um sonho nosso vir para cá. Sempre foi um sonho. Mas a gente nunca achou que... Sim, era uma coisa mais distante de acontecer, não sei. Aí, de repente, Deus organiza tudo. Aí, a gente não só vem pra Maldivas, mas eu ainda venho a trabalho. Meu mozão consegue vir. Fico noivo aqui, gente. Deus é muito perfeito. Falando que acho que a gente só vai conseguir assimilar tudo que aconteceu aqui. Quando voltar. Porque é realmente um pedacinho de céu. Não dá vontade de ir embora, né? E poder estar aqui. Obrigada, Deus. Se esse não for pedacinho do céu. Fazer uma massagem relaxante. Né, meu amor? Bora. Enfrentar as 21 horas de voo que vem pela frente. Agora o nosso cronograma é malas já estão prontas. Agora o cronograma é spa. Depois. Mar. Almoçar. E voltar. Posso falar uma coisa pra vocês? Eu não chorei na hora que eu cheguei aqui. Mas tô quase chorando pra ir embora, porque olha, queria não. Quer ficar mais uma semaninha, amor? Ué, amor, eu nasci pronto. Nasceu pronto? Nasci pronto. Queria. Vidão, hein? Good morning. Olha, melhor massagem que a gente já fez nas nossas vidas. Não é? Credo, não vai parar, né? Gente, primeiro que a maca parece um colchão de tão deliciosa que é. Aí vem uns lençóis, 3 milhões de fios. Isso é a primeira coisa que a gente vai investir quando chegar aí. Lençóis, São muitos Paulo, fios. Nossa, e aí a maca... Desde a ponta do dedinho até o fio de cabelo. Perfeito, sério. Perfeito. Quem vier para Maldivas precisa passar por essa experiência da massagem aqui. Muito bom. A gente termina a massagem. A gente encontra quem no caminho? A parceira de bons drinks.
Viva! Viva nossa filhinha! Ih, mas nossa filha é cachaceira igual aos pais, hein? Vou te contar. Não adianta fazer essa carinha não, meu amor. Que carinha? Não adianta. Aquele ali só fez uma pergunta. O que é que você perguntou? Bora. Bora. Não, e qual que é o nome que você falou? Kamikaze. Amanda. Gente, faz isso uma vida. Carpedinho. 3 da manhã no Brasil, então a gente já pode virar um shotzinho, né? Tudo bem que aqui é 11 da manhã, mas se no Brasil é 3... A saideira, né? Arriba, abarro, acentro, adentro. Eita, Giovana, segura o forninho. Festa de despedida. Enquanto isso, fotos. Eita, como faz conteúdo? Fotos, conteúdos. Vamos beber todos os vinhos que tem nos quartos, galera. É o intuito. Nós vamos dormir. Ei, nós vamos dormir os vinhos agora pra gente matar, não vai sobrar nada. Eles estão achando que ah, é o último dia, eles não vão beber, eles não conhecem. Eles não conhecem. Não vai sobrar pedra sobre pedra. Mas ó, até Maldivas. Vocês viram que Maldivas tá triste que nós vamos embora? Olha esse céu. Tá triste porque nós vamos embora. A maré hoje tá alta, ó. Olha ela, amiga, tá quase na minha testa. Hoje a maré não tá no baixinho.